Estamos falando a propósito da teoria do desejo mimético do Girard. Ele inventou essa noção de desejo mimético, mas ele recusaria essa ideia que ele inventou a, a, a teoria, porque, para ele, essa teoria é nossa. Nós sabemos que nós temos essa teoria. E um, a disciplina. Que a formula de uma maneira mais, mais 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 clara completa é a literatura não as ciências humanas mas a literatura porque a literatura de todas as disciplinas chamadas ciências humanas filosofia etc é a mais perto do, do está mais perto da, da, da a mais perto do, do das nossas emoções da, e do desejo humano. Então, desejo mimético quer dizer que o desejo, quer dizer a relação entre um sujeito e o objeto do seu desejo, o objeto não quer dizer uma coisa, normalmente uma outra pessoa, mas é o objeto do desejo, essa relação não é uma linha uh, direta, mas é no início, pelo menos, um triângulo. Bom, uma maneira engraçada de apresentar as coisas seria dizer o seguinte: o Jean-Paul Sartre, que foi um dos, dos, da, da, uma das influências do, do Girard, um, formulou a distinção entre realismo e o idealismo em filosofia da maneira seguinte. Uh, realismo quer dizer que eu amo uma mulher porque ela é amável, bonita, inteligente, etc. Idealismo, nós amamos uma mulher, bom, o homem, no mundo heterossexual, né? bom, tem todas as possibilidades, o homem ama uma mulher porque ele acha a mulher desejável. Quer dizer, na mente, nas emoções dele, é uma projeção, e isso é o idealismo. Mas tem o um terceiro caso, que as ciências humanas têm pouco considerado. Eu amo, eu amo um homem heterossexual. Eu amo, eu amo uma mulher, porque ela é desejada por outro homem. Quer dizer, a relação entre sujeito e objeto. É mediatiza, mediat, mediatizada por outro sujeito, um outro sujeito. Mas então acontece o seguinte: os dois desejos convergem sobre o mesmo objeto, essa mulher. Mas não é por, por, por acaso, não é por o filósofo Hobbes, britânico do século XVII, uh, Bom, para, ele, para Hobbes, a origem da violência é a escassez das coisas desejáveis. Mas neste caso, não é por acaso que, nós, que tem escassez. A, escassez. a escassez das coisas de, desejáveis é o produto dessa imitação. Não é por acaso que nós desejamos o mesmo objeto, porque tem essa imitação do desejo. Quer dizer que automatic, automaticamente a imitação do desejo dos outros cria rivalidade, conflito que pode que pode degenerar em um conflito aberto, briga, assassinato, etc. etc. O um, último livro do Girard um, se refere a este problema que você menciona é uma leitura do livro maior sobre a guerra, que jamais uh, foi escrito, é do um, general prussiano, uh, Clausewitz, que escreveu nos anos... Bom, uh, o Clausewitz era o inimigo do Napoleão, mas o Clausewitz era completamente fascinado com o inimigo dele, hein? Napoleão. Ele admirava o Napoleão, inimigo e admiração, hein? essas coisas, precisamente, a conjunção de, do desejo e da rivalidade. Então, o Clausewitz escreveu este livro em 1840 alguma coisa, uh, chamado Fom Krieg uh, Sobre a Guerra. E o último livro do Girard se chama, em francês, Achever Clausewitz. Uh, o, o verbo achever, muito parecido com acabar em português, quer dizer duas coisas em, em francês. Quer dizer terminar o que Clausewitz começou, mas também acabar com ele, matá-lo, matá-lo intelectualmente, é claro. Então, é neste livro que eu. Mais precisamente sobre as guerras, três guerras mundiais entre a França e a Alemanha. 1800 Uma pequena, não pequena, 1870, Primeira Guerra Mundial, Segunda Guerra Mundial, hein? entre a França e a Alemanha. Bom. Incrível, entre parênteses, que desde 1945, graças à Europa, à União Europeia, isso não aconteceu de novo, hein? um conflito maior, apesar da força da Alemanha hoje em dia. Hein? Bom, mas então como é que vocês podem transpor a teoria de desejo criando rivalidade no caso de dois, duas nações belicosas. Né? Bom, não sei se posso resumir o livro dele, mas tem uma outra figura entre a rivalidade entre duas pessoas e a guerra que arriva, que a, a o que o Girard chama de uh, o mecanismo do borges viatório. Né? Rivalidade é um du uh, duelo, duel, duas pessoas, duelo. Uh. Mas tem outra figura entre o duelo e a guerra que é todos contra um. Um que era um membro da comunidade, mas que se encontra expulsado pela comunidade. É um mecanismo bem conhecido do bode expiatório. Expi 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 né? E para Girard, isso é a origem do sagrado porque, nas sociedades tradicionais, um, o, o membro da comunidade que foi expulsado é considerado ao mesmo tempo como sendo a origem da violência e a solução à violência, porque a expulsão dele, então só por ser o, uma divindade, que tem um poder extremo de ter trazido o mal, e também de ter trazido a resolução do mal, o bem então isso para girar a origem do sagrado agora a guerra não sei se vou poder responder a ah, esta é tão complicado mas para girar para girar realmente um foi um desafio também o mecanismo do expiatória expiatório não sou contra uma pessoa só, mas contra um grupo, por exemplo, os judeus, hein? são na história do, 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 da humanidade, é, os, os judeus encontraram os bodes expiatórios dos romanos, do, do, da cristianidade, etc., etc., então é um grupo humano, hein? não é uma pessoa só. Bom, todos essas figuras são desafios para o Girard. Mas também eu queria dizer o seguinte, que eu, uma das perguntas que você escreveu para, para mim, um, se o, a figura do triângulo é universal na teoria do Girard. não é. Eu queria tomar um exemplo, um, o exemplo, o exemplo do, do da, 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 da peça, teatro, teatro e peça, do Molière. Chamado Don Juan, que se tornou a ópera de do Mozart, Don Giovanni. Ok, tem um. Tem, o, o Don Juan tem. Don Juan, Don Juan em francês, tem um valet, um uh, valet chamado Sganarel. E, a um momento determinado, o Don Juan fala o seguinte com uh, Sganarel. Bon, je vais citer de mémoire, hein? en portugais, mais Me, au portugais. Uh, Ont-temps, j'ai vu ce casado, noivo et noiva, dans no, l'opéra de, de Mozart, ils sont déjà casados, dans la pièce de Molière, ils se chanteront Charlotte et uh, e, uh, e Pierrot, dans l'opéra de Mozart, Zerlina et Masetto. E, então Dom João o Don Giovanni ontem eu vi esse, esse casal nunca vi duas pessoas tão amorosas etc. o que me ocorreu, ocorreu foi de quebrar o círculo que eles faziam isso é a figura do ciúme precisamente não lá não tem mais o triângulo o triângulo não existe mais é outra outra figura que é um círculo, fechado, o que me aparece como fechado, e me, eu me sinto ex, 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 excluído do círculo, e, e a única coisa que eu quero fazer é quebrar o círculo, o triângulo não existe mais, porque o Girardiano Elementar, element, que, que acaba de descobrir ver Girard, diria que o, um, o Don Giovanni ama o desejo, de, não ama, não, mas deseja a Zerlina porque ele imita o desejo do marido da Zerlina. Mas o Don Giovanni, vamos falar do Don Giovanni de uma certa maneira mais fácil, só tem desprezo, porque é um grande senhor, grande senhor, ele só tem desprezo para esse. esse se do campo, que vem do campo. Então, não se pode dizer que temos lá o triângulo de base da, da teoria gerardiana, porque o modelo, não é o um modelo, o marido da Zerlina, não é um modelo. Então, o que acontece é que tem um círculo fechado, que me parece me excluir, e então eu quero quebrar o círculo. Uma figura da violência também, hein? Mas é outra coisa do que a rivalidade, da qual eu falei. Bom, a teoria desejo. Uh, o desejo mimético é como o Proteus, hein? na mitologia grega, quer dizer, pode. pode, uh, pode se transformar mudar de forma. Hein? Tem muitas formas. Mas o triângulo é a forma original, mas é só a forma original. Hein? E se desenvolve. A figura mais difícil sendo talvez não a guerra, como você falou, mas o que eu chamei nesta nossa discussão aqui, o fim da guerra. Quando não tem mais relações, uma relação visível entre o que mata e a vítima. Hein? Por exemplo, os drones, hein? ou a bomba atômica. Nós uh, celebramos, não sei se a, a palavra celebrar é a palavra certa, o centenário da guerra de 14. Bom, foi, como to, todo mundo sabe, uma guerra de, não só, mas uma guerra de trin, trincheiras. Hein? E os franceses os alem, e os alemães pod, podiam se ver. Hein? E... T, uh, a gente sabe agora que um, houveram uh, convenções de coordenação. Né? Em certos momentos, porque, por exemplo, o momento do, do almoço, eles pararam de se de, de atirar. Assim, é incrível isso. Hein? Sem poder se falar, claro. Inimigos matando. Não, um, de uma certa maneira, é horrível de dizer o que eu vou dizer, mas uh, era uma. Ainda há uma guerra humana, apesar do, do, do horror. Mas agora, com os drones, com as, as bombas atômicas, não tem mais relação entre o que, que mata e o, as vítimas.